Olá pessoal, hoje eu estou aqui na minha casa porque eu estou fazendo um vídeo todo desenhado. É um vídeo que trata dos desníveis nos jardins. Aliás, esse tema foi pedido pela Eliane Aparecida e eu estou fazendo aqui. É um assunto complicado, difícil, mas vocês vão ver que tomando determinados cuidados dá sim para resolver tranquilamente, tá? Eu espero que vocês curtam como eu curti fazer esse vídeo. Bem, normalmente a gente tem o desnível dentro do lote. Então, para iniciar, vamos ver como normalmente acontecem os lotes. Obviamente, existe um loteamento. E quando a gente tem um terreno, em geral, a gente tem desníveis até para a água poder escorrer e, em geral, essa água escorre para um baixio, para uma área mais baixa, onde nós podemos ter um fio d'água, um córrego e, normalmente, nesse córrego tem alguma vegetação. Uma das coisas caras num loteamento são os cortes e os aterros grandes, onde você normalmente tem que levar essa terra para fora ou então comprar essa terra de um outro lugar. Isso fica muito caro e é muito complicado. Então, para facilitar, normalmente o loteador pede para que as ruas sejam feitas o mais possível dentro das curvas de nível. Então, normalmente, a gente tem ali uma curva, a rua vai ficar nesse ponto e se faz um corte de um dos lados da rua, né, e se pega essa terra e joga-se para o outro lado da rua, deixando-se sempre a rua plana no sentido transversal e o terreno que sobe a gente chama de terreno em aclive. E o terreno que desce nós vamos chamar de terreno em declive. Qual é a grande diferença? Um terreno em aclive, quando você entra nele, normalmente a sua visual é curta, porque o terreno sobe. Ela só vai ser longa quando você chegar lá em cima e você já estaria voltando para a rua. Diferentemente, quando a gente tem um terreno em declive, a entrada, a chegada, você tem essa vista bastante ampla, bastante generosa, e a gente precisa se lembrar que a primeira visão é aquela que fica, a primeira impressão ela é muito importante. Então, normalmente, um terreno em declive, você tem uma sensação mais agradável quando você chega. Claro que na volta acontece o contrário. Quando você sobe de volta para a rua, você vai ter uma visão mais curta. Vamos fazer agora uma análise de implantação de uma casa num terreno em aclive. É comum as pessoas quererem cortar o terreno praticamente no nível da calçada, no nível da rua, se implanta a casa logo após o recuo. E aí lá no fundo vai acontecer um talude ou um muro de arrimo. Mas é normal também você dar um pequeno desnível no meio aí desse terreno para simplificar, para baratear a solução. Então vamos analisar o que acontece com esse desnível onde a gente fez essa linha vermelha. Quando esse desnível é pequeno e a pessoa enxerga por cima dele, a visão continua ampla, generosa, grandiosa, mas a partir do momento que você vai subindo esse desnível, chega uma hora em que acontece uma ruptura, acontece um crash, e realmente o espaço é dividido em dois. Então você tem o espaço do aqui, que é o número 1, que está mais próximo ao observador, e você tem o espaço número 2, que está longe agora, ele já não faz mais parte da visão. E quanto é esse desnível? Claro que depende da altura do olho da pessoa. Em geral, o olho da pessoa está por volta de 1,30m a 1,50m do chão. Então, o desnível do terreno não deve ter mais que 1,20m, para você não dividir o espaço. Vamos analisar com mais calma esse limite. Nós podemos ter um talude de mais ou menos 1m, de altura que vai me liberar a visão. Mas cuidado, se você coloca um pequeno arbusto de 30 centímetros, você já vai estar dividindo esse espaço
em 2. A mesma coisa acontece com uma mureta de arrimo. Se ela tiver 1 metro, você vai continuar com a visão liberada. Mas cuidado, se você coloca a vegetação, você vai estar aí partindo o espaço em 2. Vamos analisar agora como é que se faz um talude ou se faz um muro de arrimo. Para fazer um talude, o ideal seria a gente ter uma análise do terreno, ter algum geotécnico que nos orientasse, para a gente poder ter taludes bastante íngremes. Mas, em geral, para você não ter todo esse trabalho e tal, a gente deixa um talude que é 1 para 1. O que, que significa isso? Para você subir 1 metro de altura, você usa 1 metro do solo na horizontal e o talude, então, vai ficar aí com 45 graus. É um talude relativamente íngreme esse. Agora, nós precisamos ter cuidado, porque o que fixa o talude normalmente são as gramas, o gramado. E se você plantar alguma árvore que dê sombra nesse gramado e esse gramado vá morrer com o tempo, é possível sim você ter desbarrancamentos. Então, o ideal, o mais tranquilo, o mais seguro é você fazer talude de 1 para 2. Para subir 1 metro de altura, você tem 2 metros na horizontal do terreno. Claro, para você subir 3 metros de altura, você vai ter então 6 metros na horizontal. Vocês vejam então que a gente acaba gastando bastante terreno, mas você pode plantar tranquilamente, que aí vai ser muito mais difícil haver um desbarrancamento. Muro de arrimo normalmente é uma solução cara. Claro que você economiza terreno, então é muito importante saber onde você está trabalhando, se é um terreno com muito valor agregado no metro quadrado ou não. Se for no primeiro caso, vale a pena sim você ter muros mais altos, mesmo que eles custem mais caro. Mas esses muros de arrimo, eles acabam dando uma certa aridez na paisagem. Quanto maior eles forem, mais árida vai ser, consequentemente, a paisagem. É interessante você poder usar uma solução mista, fazer uma mureta por volta aí de 1 metro de altura. Essa mureta normalmente é muito mais barata, porque tem muito menos empuxo de terra. Normalmente você vai fazer com um bloco grauteado. O que é isso? Você tem um bloco furado e ali, depois de você assentado, ficam os furos, então, que você vai preencher com ferro e com concreto. Isso é simples de fazer, barato, e você pode associar um talude mais leve, mas não se esqueça de deixar sempre uma canaleta na parte inferior do talude. Aí você pode plantar e você vai ter uma paisagem mais agradável. Vamos falar agora como a gente vence esses desníveis. O jeito mais fácil é por escada, só que a escada não é acessível. Ou seja, as pessoas que têm dificuldade de locomoção, um cadeirante, realmente não vai conseguir subir essa escada. E quanto mais íngreme for essa escada, mais sensação de aridez e mais sensação de cansaço, quer dizer, eu tenho preguiça de subir tudo aquilo. Quanto mais íngreme a escada, a visória é mais curta e os espelhos dos degraus vão construir um verdadeiro muro, tanto que em muitos casos é possível se recortar um cartaz e você ler plenamente esse cartaz como se ele estivesse no muro vertical. Quando você está em cima da escada, você tem uma sensação oposta, você tem ali uma grande visual. Para você minimizar essa sensação, o ideal é que você faça um patamar intermediário na escada. Aí você vai ficar mais encorajado de subir, embora os espelhos continuem fazendo essa sensação de parede. Um jeito para você melhorar isso é, na frente dos espelhos, fazer juntas de grama. Colocar uma grama ali, uma grama preta, alguma grama mais felpuda, que tape o espelho e dê uma sensação de verde. E isso você pode fazer tanto na escada mais íngreme, quanto naquela escada com patamar.
O ideal mesmo é que você pegue essa escada e divida sempre com alturas menores de 1 metro, 1,20 m, para você ter uma sensação mais gostosa, como a gente está vendo aí nesse desenho. Quando você sobe uma escada desse tipo, o seu aqui ele fica mais longe, então fica muito mais agradável de você subir do que uma escada íngreme, onde o seu aqui é muito mais próximo. A forma de se vencer um desnível de um jeito acessível, ou seja, que um cadeirante consiga acessá-lo, é através de rampas. Só que rampas ocupam muito espaço de terreno em planta. Existe uma norma no Brasil que uma rampa precisa ter no máximo de inclinação 8,33%. E eu só posso subir de uma vez 96 centímetros. Então, eu tenho que ter em planta 11,52 metros de desenvolvimento. E eu ainda tenho que fazer um corrimão duplo, sendo que a parte de cima é para uma pessoa normal e a parte de baixo é para o cadeirante. E esse corrimão tem que ter uma alça que saia fora da rampa, ou seja, esteja no plano, mais 30 centímetros de cada lado. Então, eu vou acabar tendo de desenvolvimento 12,12 metros. Vocês vejam que é bastante. Se eu quiser subir 1 metro de altura, veja bem, 4 centímetros apenas a mais do que os 96, eu vou ter que ter um patamar central. E o ideal é que esse patamar fique no centro. Então, eu vou subir 50 centímetros de altura, com desenvolvimento em planta de 6 metros, vou fazer um patamar plano de 1,20 m, e depois terei mais 50 centímetros de altura para vencer, ou seja, mais 6 metros em planta. Então, eu vou acabar tendo 13,20 m em planta. E mais esse corrimão que nós já falamos, que é um corrimão duplo, que tem que avançar 30 centímetros de cada lado, eu acabo tendo de desenvolvimento 13,80 m. Agora, se você quiser ter uma rampa mais limpa, sem corrimão, tranquila, sem patamares, você pode, mas a inclinação máxima é de 5%. Então, para subir 1 metro, nós vamos precisar de 20 metros em planta. Estar no terreno alto sempre dá uma sensação de amplitude e de um certo poder, tanto que muita gente escala montes exatamente para ter aquela sensação deliciosa de estar ali acima das nuvens, né? Com uma vista maravilhosamente grande e longa. Quando eu estou no alto do morro, meu aqui é longe, né? Eu tenho essa visão grandiosa, longínqua, e é muito melhor se eu estiver aconchegado embaixo de uma sombra de árvore, porque eu vou estar dentro de uma bolha espacial menor, mas eu tenho ali uma visão que extrapole muito essa bolha. Um outro caso, onde eu estou também num alto do morro, mas eu posso melhorar ainda mais essa sensação, fazendo, por exemplo, um deck que avança e eu tenho essa vista mais próxima, quer dizer, eu me lanço no vazio. Isso dá uma sensação também bastante agradável. Ainda, quando eu estou no alto do morro, eu posso ter um gradil, um peitoril para me proteger do despenhadeiro. Mas uma outra forma é a gente fazer uma pequena duna com terra, que é muito charmoso e muitas vezes bem mais barato você fazer isso na hora da terraplanagem. Uma outra forma da gente ter uma sensação de perigo nesse alto de morro, mas ao mesmo tempo segura e agradável, é a gente fazer uma rede presa numa estrutura metálica. Aí eu vou poder deitar, olhar o céu ou então olhar morro abaixo. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.